um gol da Chape. E olha só o pessoal do Corinthians comemorando, como se fosse um gol, né? Mas o gol mesmo só saiu aos 44 minutos do segundo tempo nessa jogada. O Cleison tocou para o Jô. E o Jô fez o 12º gol dele no Campeonato Brasileiro, artilheiro do Brasileirão, junto com o Henrique Dourado, do Fluminense. Garantiu mais uma vitória do Corinthians por 1-0 fora de casa. E com essa vitória, Renata e amigos...